7-2. O presidente Lula já está no Palácio da Alvorada, após participar da coroação do rei Charles III em Londres. A aeronave com a comitiva presidencial desembarcou no início da manhã deste domingo na base aérea de Brasília. Na cerimônia de coroação, na abadia de Westminster, Lula e a primeira-dama Janja sentaram-se ao lado do presidente da França, Emmanuel Macron. Na entrevista após o evento, o petista disse que aproveitou a proximidade para conversar com o líder francês sobre a guerra na Ucrânia. Com Macron, eu disse para o Macron que nós faríamos conversar sobre a questão da Ucrânia. Aí a gente vai juntando essas conversas, é que nem palavra cruzada. Vai juntando essas conversas e vamos ver quais são as palavras que permitem que as pessoas sentem em torno de uma mesa. E para isso tem que parar de atirar. Esse é o meu dilema. Lula também falou sobre a conversa reservada que teve com o rei Charles III no jantar oferecido pelo monarca no Palácio de Buckingham. Segundo o presidente, o pedido foi para que o Brasil cuide da floresta amazônica. A primeira coisa que o rei disse para mim foi para mim cuidar da Amazônia. E eu falei, eu preciso de ajuda. Não é só a nossa vontade, eu preciso de ajuda e muitos recursos. Lula também voltou a criticar duramente o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, em relação à taxa de juros do país. Para o presidente, o BC tem autonomia, mas não é intocável. Você nunca me viu bater no Banco Central. Eu não bato no Banco Central porque o Banco Central não é gente, é um banco. Tá? O que eu discordo é da política, olhando as preocupações. Esse cidadão não tem. Ele não tem nenhum compromisso comigo. Ele tem compromisso com quem? Com o Brasil? Não tem. Ele tem compromisso com outro governo que o indicou. Então, se eu, como presidente, não puder reclamar dos equívocos do presidente do Banco Central, quem vai reclamar? O presidente americano? Então, me desculpem. O Banco Central, ele tem autonomia, mas ele não é intocável. Na semana passada, o Comitê de Política Monetária do Banco Central decidiu manter a Selic em 13,75% ao ano. O Copom destacou ainda que não descarta a possibilidade de subir a taxa de juros novamente, caso a inflação não cesse. Bandeirantes 7 e 4. Vamos a Brasília agora. Informações com Adriano Oliveira. Adriano, muito bom dia. Bom dia. Muito bom dia, Nelson. Muito bom dia, Ana. O presidente Lula descarta mudanças na articulação política após o governo sofrer a primeira derrota na Câmara. Os deputados derrubaram na semana passada trechos dos decretos presidenciais que alteravam o marco legal do saneamento. Na votação, nem os partidos com ministros na esplanada dos ministérios apoiaram o Planalto. MDB, PSD e União Brasil, cada um com 3 ministérios, somam 142 deputados, mas apenas 8 ficaram com o governo. Durante a passagem por Londres, onde acompanhou a coroação do rei Charles III, Lula defendeu o ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha. No entanto, o presidente ressaltou que cobra dos ministros o cumprimento de promessas. Quando você governa, você faz um acordo com a Câmara, com o Senado, sobre a aprovação de uma medida, e você tem que cumprir alguma coisa, você tem que cumprir. Eu digo sempre para os nossos ministros o seguinte, tudo que você trata e não cumpre, fica muito mais caro depois. Lula sabe que para vencer a oposição em votações importantes no Congresso é preciso ter uma base consolidada. A proposta de reforma fiscal é uma outra pauta que encontra resistência. O líder da oposição no Senado, Rogério Marinho, criticou a forma como o governo está tratando a economia do país. Todos nós queremos que haja estabilidade fiscal para que o crescimento econômico se restabeleça. Agora, não dá para que o governo imagine que dinheiro nasce em árvore e se baixa juro batendo na mesa. A expectativa do governo é que o Congresso vote a reforma tributária e a proposta do arcabouço fiscal ainda neste semestre. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Adriano. Bandeirantes 7 e 6.